Thanks, Kate. Come on, Polacki!
Patrícia Gonzalez do Brasil.
Here comes the first set point of
Grande Game com o Brasil. Thank you.
um jogo pelo internet do Brasil, quarta de final. Brasil e Alávia. 5-2 para a Duda Ana Patrícia. Minha oportunidade para Ana Patrícia Silva. Minha oportunidade para Ana Patrícia Silva. Thank you.
gracias, chicas. Besito, gracias, chicas. Canada versus USA.
下周在下午的6:30开始。现在在二号场地的这场比赛，美国队的主场比赛一直在下周在双方的主播还是我们加油。